Avoindreneon Especializada permanente permanenti konaba orsamentu privativo ba parlamento nasional, presidenti parlamento nasional Maria Fernanda Laihateten, organ legislativo husu orsamentu homontante tokon Ronulo resen Rua, ihetetu orsamentu zeralastadutinan rehun Rua Ronulo Resen hat, nebe guvernu disponibiliza homontante basic billion Rua, husi valorne parlamento nasional se prioritiza ba atividade nebe maxer realiza ihetinan oin. A minha envelope fiscal e a momento, a minha uso, 22 milhões. Mas depois, a Comissão ser elabora e que a saiba 27 milhões. Claro, que a Cursida, a, tô, e, a, envelope, né, a, governo, a prova, e a a envelope o Governo aprova e há discussões e há grupo para elaborar o orçamento, nem, a MENIA, né, a TUN. contas correntes, a minha, 12 milhões, com a exceção de capital menor o capital de desenvolvimento. É sinal que a TACAM tem justa. Bem, prioridades a mim identificam, né? E agora, entre as prioridades, e na mesma prioridade, LIBATIN ainda tem a yeah. Ligado ao edifício Parlamento Nacional, líder do órgão legislativo, ne né, Explica espaço e arredor do Parlamento Nacional, lá é suficiente, também, é Obrigado a Saikobi House, onde construí edifício e de digno LIB.

Ema, ia andar letting nebeha hanoin preokupasaun ami nian eh reabilita para amiude belle, mantain na fating servisu ini. Konformi relatoriu husi portal transparensia Timor-Leste, ia e orsamentu ezalastadu tinan rihun rua Resintolu, governu loka basic tokon resin hitu, husi Totalne, parlamento nasional ezekuta ona porcentu nulu. Juanico Vicente Zaimido Santos Jemen.